Foi, mano? Hã? Yeah.
Olha lá, mamãe, dá pra gente fazer isso aí, ó. Vem ele, ó, passar aqui do lado, ó. Ali. Eu sei fazer isso. Olha lá, mamãe. Olha lá. Eu sei fazer isso. Vai ser.
cara do kite de novo. Mostrar pra ele como é que faz.
Thank you.
Agora já o que aconteceu?